Eu iluminarei nosso caminho. É Draven top, tá? Invade. Aqui eu bati. Safe. Não paro, tá? Vamos aqui, ó. De putão. Vem. Galo. Galo. Trade lane. Mano, tá muito nice aqui. Vem. Trade lane. Galo, vem, pô. Tá rolando pancadaria, viado. Eu tô aqui, cara. Vai na casa, mano. Tá, onde você tá, mano? Mano, eu tô top, pô. Eu e o Draven vai trocar, velho. Swap lane. O Draven tá chegando aí. Galo, desce, pô. Mano, eu tô dando hard diff, mano. O Draven tá chegando, ele é mid lane, eu sou top lane. Tá bom. Safe. Bom que você chegou pra ajudar nós, né? Parte boa. Tá top aí. Ah, que isso. Caralho. Caralho, entende um pouco, né? Uhum. Nice. Ah, os caras têm exaust, galo. Porra, mano. Ô, velho, você tá todo jogo trolando com esse licinho aí, velho. Tá jogando na sua cara, véio, não? Não, mano. Mano, meu AD deu base level 1, viado. Isso não é normal, não, mano. Level 1, galo. Mano, level 1. Se adapte, mano. Tá tentando. Não é porque o cara vai errar que você vai errar também, mano. Vou errar junto também, que não, se foda, mano. Não é assim, velho. Vamos morrer junto nessa não porra. Não é assim, mano. É assim, não sim, é caralho. Assim, pô. Não é porque um cara não tá dando mió dele que você tem que parar de dar o seu mió também, pô. Eu meio snowball já nessa porra. O cara tá level 4, eu tô 2. Tá feliz com isso? Tá alegre, tu? Óbvio que não, quero ganhar. Já era, tô mió. Acabou, né, Jug, pô. Acabou, Jug. Será que o Ronaldinho vai bater uma pelota pros amigos dele e ele perde o jogo? Acho, não é o Ronaldinho, pô, daqui. Ô, nice blue, velho. Nice blue pra me puxar na lane, viado. Não, juro. Vamos mijar, ó. Ele tá precisando, ele. Você me dá esse blue, pega o mano. Não pode reclamar. Não pode reclamar da minha performance. Confia, mano. Confia. Caralho, cara. Mano, agora eu vou matar esse cara, pô. Não, é o que eu precisava, pô. Confia. Caralho, viado. Eu tô muito atrás agora. Fudeu, mano. Snowball do snowball agora, pô. Relaxa, agora acabou. Não tem mais licença no game, tá? Tá usando bem esse blue aí? Uhum. É o Dirk, counter? É. Mano, ele tá assim. Calma aí, mano. Deixa eu pegar um pouco de XP, senão vai ficar humilhante demais, cara. Tá doido. É, ele puniu o Dirzão. O cara tá focado no clear, mano, essa porra aí. Eles são os piores players, mano, focado no clear, mano. Olha ele aí. Ah, nice. Tem como sair vivo? Tem. Sair vivo ganhamos, galo. E? Não tem. Safe. Tá bom. Ele tá bom pra farmar mim. Esse, Não. Pode armar. Safe. Tá armando uns pouquinhos, tá ligado? Você tá meio na merda. 2 games atrás, 20 CS atrás. Quer ensinar a malandra a fumar, pô? Será que tapinha, pelo menos? Engordar uns quilinhos? Tá bom, boa. Eu volto ainda, o que esse cara tá fazendo, cara? Esse filho da puta. Esse cara não pode fazer isso não, pô. Caralho, tá louco, pô. Slow fight. Tá bom, valeu. Faz o quê? Tem um nome aqui, viado. Pode isso ou não? É, na teoria não, né? Pode não, vai. Olha isso. Fui. Nossa, o cara tem exaust, velho. Tem. O cara tem exaust, mano. Ô, oh, bot cap do caralho, velho. Sempre bot cap. Olha minhas galinhas, o cara tá fazendo a festa em tudo, gato. Tá safe, o Draven tá 3-0 lá no top, velho. Caralho, olha o Draven, velho. O cara tá nível 9, mano. 4-0, sabe muito, velho. Mano, tem uma plate top, mano. É louco. Tô 6. Cheguei pra game. Oi. Ah, dá pé! Via desse aí, pô.
Bota uma ward pra mim, pô, se tu é bom mesmo. Ah, velho, o Jir sabe muito aqui de LoL, velho. Ah, mano. Caralho, hein, mano. Caralho, hein. Ali errou, pô. Não sei se tá podendo errar, não, mano. Ô, você tá entrando muito, pô. Bota fé? Lagado, mano. Não tem como jogar bem lagado, não. Lord, sendo lagado, pega a challenger, mano. É, de Ramos, pô. É, ué, faz o mesmo. É, tá. cai contra ele, pô. É, vai lá na Coreia e joga de Ramos contra o Drake lagado. Pega a porra, vem aí, pô, eu contra ele. Eu de Lee contra ele de rameta. Vem aí que eu fiz com ele esse dia aí. Tá até agora no meu bolso ele. O que você fez com ele? Baguncei ele inteirinho. Uhum. Eu vou pedir que eu acredito. Sério. Isso eu provo. Isso eu tenho como provar hoje. Oh! Safe. Faz algo! Boa! Nossa, essa Sakali tá magra, hein? Se você tá lagado, essa Sakali aí, véi. Tá jogando no. Posso puxar mid? O cara tá jogando no geladeiro, posso pô. Posso puxar mid? Pode. Preciso. Não. Ah, sai daqui, doidão! Tá louco, é meu wave, cara, meu eclipse. Cara, por que os caras do bot ficam vindo mid, mano? O que é isso, mano? Cara, o... Por que você tá ganhando ele pra cá, eu tô dando B, velho? Cara, sei lá. Tem a Nami aqui, viado. Corre dessa porra. Ah, mano. Não, mano. Caralho, descansa em paz, viado. Você já tá de brincadeira, pô. Mano, eu não controlo teu mouzinho, não. Tô porque tu quis, doidão. Mano, eu tô dando B, eu tô com 10 tiros. Você dá com o cara pra cá, velho. Mano, como você tá com o cara? O cara pode andar... direção, mano, velho. Mano, ele pode andar pra onde ele quiser, mano. Não, mas ele tava andando na sua direção e consequentemente veio em mim, pisava em mim, pô. A pique é tua, pô. Eu tô vivo, não. Caralho, cara. Foca, mano. Olha isso aqui. Pode? Acho que pode, né, pelo jeito. Pode nunca. Liberaram, acho. Fudeu. Resetei aqui, eu acho. Resetei. Eles matam, cara. Mano, me ajuda aqui, mano. Velho. Mano, eu te ajudo, mas eu tô mal. Vamos nele, ou não? Mano, até pode ir. Fiz um... Boa. Bagulho que tá foda. Mano, eu nunca vi, mano. Os caras são diamond, os caras tão bot. E os caras puxam bot e sobe mid, mano. Cara, tu é diamond, viado. Fica bot aí parado, porra. Filho da puta. Caralho. Cara, eles é miozinho diamond, mano. Tem como. São os miós, são. Mano, o que você acha aí de investir no Wild Rift, mano? Que é a mesma coisa do LoL, só que pelo celular, velho. Será que existe mundo, velho? Nunca joguei, mano. Vamos. Ó, o Draven. Cara, mobile. O Draven tá putão, hein, mano. O Draven tá putaço. Tá putaço, velho. O cara é o mió. Safe. Mano, joga. Cara, você tá putão. Ah, tem Du, viado. Bota fé? Óbvio, tem. Tu vem? Olhei. Olha só, cara. Porra, tem até in-house de Wild Rift aqui, tá? Esse 20. Papo? Uhum. O nível tá muito alto lá, velho. Os caras falam aqui que o Brasil é bom no Mundial lá? De Wild Rift? Tem solo que é brasileiro de Wild Rift? Tem? É. Nossa. Solo aí, bem tranquilo? Bem tranquilo. O cara tem flash. Foda desse game aqui pra aquele Blue, mano. Deve ter sido assim. Deixou um pouquinho atrás em XP aquele Blue. Pô, tu pegou o primeiro Blue, galera, com todo respeito, mano. Não, li sim, cara. Nem essa, mana. Eu matei o cara ainda. Mas a XP é tudo. Pega conta. Tem que explodir a cara, mano. Dei diff, hein. Draven, ajuda Draven, ajuda Draven. O quê? Ajuda ele. Fudeu. Olha esse boneco das cavernas, cara. Que isso, Deus, mano? Caralho, vai, taca, exalce ele, taca o trap. Meu Deus, mano, ele tá dando o melhor dele, tem que eu force, tem. Nossa senhora, irmão. Safe. Pô, tem que banir o Jir, velho. O Patolino Mago tá snipando, velho. Tá snipando, velho. Tá snipando full, não dá. Cara, moleque, a gente literalmente perdeu a fila e ele caiu de novo. Pô, que porra é essa, mano? Um diamante, faz... mano. Vai falar que o LoL tá parido, mas não, pô, tem uma fila só no diamante, pô. Tá louco, pô. Nesse nível não chegou ainda, não, mano. Se cair contra, eu vou banir o Jir, Patolino. Eu sei que você tá me ouvindo, pai. Foda-se.
Pô, de Udyr, velho. Tá bem ganho esse jogo aqui, tu sabe? É, eu dei em amigos, né? Quase. É, eu tô fazendo o meu, velho. Eu sou o Miyazin. Só o Draven joga Alão, o resto é tudo fazendeiro. É, nesse time sim. Se levasse 1% a sério, você estaria jogando também. Pega meu cu, é isso aqui. 6 watts. Cara, se eu faço, tá ruim. Se eu não faço, tá ruim também. É foda, galo. Tem que se colocar um pouco no meu lugar, mano. Ok, ok, desculpa. O LoL, com certeza, LoL mundial com certeza vai durar aí até 2100, né? Mas o brasileiro... Cara, o brasileiro será? Também, brasileiro também, brasileiro, mano, é muito apaixonado. Eu acho que League deve durar até uns 2030 e poucos, mano. Brasil sim, no... depois disso... Não, World, mano, os caras tem que... Agora eles vão inventar um jogo melhor que League, velho. Já tem, vá, só que é da Riot também. Será que existe um mundo que a Riot tá, mano, estragando o LoL de propósito pro Valorant virar um novo LoL? Ou não? Será? Porque tudo isso aconteceu depois que o Valorant foi criado, tá? E isso é, mano, fatos cientificamente comprovados aí. Mano, o que eu tô jogando aqui tá bizarro, tá? Roubei. Safe, safe. Tem dois bots, tá? Cara, faz sentido porque o League, querendo ou não, já saturou, né, mano? Todo mundo no mundo já jogou League. Não é possível. Pelo menos uma vez. Certo? Vavá não. Vavá é um game novo. Então existe esse mundo, cara. Esse Draven lembra muito o meu, mano. Esses spacingzinhos que ele dá, as machadas na fight. Deve ser Smurf, provavelmente. O que dele é Draven. É verdade. Eu que percebi essa porra. Calma aí, Draven. Calma aí, Draven. Cara, não cansa de jogar LOL, né, velho? Ele tá viciado em dia. Viciado, velho. Proteja o Draven, proteja o Draven. Mano, mais que isso eu não consigo proteger ele, não, mano. Vou morrer agora como um herói, mano. Porra, Draven. E que a Jinx tá fazendo, cara? Olha a Jinx fazendo um lobo. Olha a Jinx, olha a Jinx, viado. Ai, olha esse Udyr, velho. Close, mano. Olha o Udyr, vai roubar, hein. Vou parar ele. Olha ele. Vou matar ele, velho. Oh, eu já... Whatever the light song. Safe. Draven morreu. Tô aqui, hein? Ó, oh, tô flank, tô flank, pode ir. Tá. Um slow, um slow. Nossa, essa caixa dando, mano, ela tá brincando que dá dano, pô. Eu não tenho ADC não, pô. Baron. Baron, galo. Tô esperando vida, calma aí. Vai ter que migar pro Adrift, tu sentindo. Eu vou pegar, galo, o flank, velho. Mano, não dá pra fazer Baron, velho, só eu, guys. Tô aqui, tô no flanco, velho. Bota pé? Matou? Nossa, essa gente. Zero death. Preciso matar, viado. Preciso matar pra viver. Safe, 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 safe. Corre, viado. Pega, pega, pega. Tô no smite, mano. Mas não perde, não. Ó, oh, veio! Veio de doideira! Morri. Fuck. Alto nível, tá? Ganhamos aqui já. Putz. Ah, ele vai ter. Ah, do match. Esse louco. Tu tá snipando. Cara, te chamou de aleatório, velho. Essa porra. É, eu vi duas vezes, né, velho? Broke. Pode isso aqui? Não. Tá em paz, viado. Foi pelo bem do macro, mano. Tá bom, tá bom. Safe. Será que sem os duas a Superflex vai hypar? Tem que hypar, né? O voo da snipe em aleatório. KKK, urdu. Vai pra lá. Ok, my bad. Foi um engano. Não precisa ser tão arrogante desse nível. Eu apenas me enganei. Me confundi. Sorry. Porra, agora foi close, mano. Safe, tá de boa, velho. Nunca mais serei esse deles fora que você foda.
Concorda com o craque o Jir? Com o craque o Botelino? Não sei, eu mutei. Ele falou que ia ficar mais 3 meses fora porque a comunidade de LoL não muda nunca. Os caras continuam ruins, os caras continuam editando. Você concorda com isso, craque Luiz? Óbvio.